começar então? Que isso aqui? Beleza. Gente, então hoje nós estamos aqui no sítio Passarim, do Rodrigo e o Thiago, que estão representando os dois, né? E com os engenheiros agrônomos Lucas e Leandro, do Conexão Mata Atlântica, nós vamos apresentar para vocês uma coisa que nunca teve aqui no canal, que o canal é muito intuitivo, né? Hoje nós vamos ser mais técnicos. Então nós vamos coletar solo para análise, para um uso posterior dos proprietários, que vai ser interpretado pelos engenheiros depois também, é isso? Vocês vão dar um laudo para eles, é isso? É isso. Beleza, então aí Lucas, a palavra é com você, ou Leandro, não sei quem que começa. Vão apresentar a ferramenta que vocês trabalham, como que é? Diga aí. A ideia então, Chico, a gente aqui, o pessoal fazer a coleta de solo da camada arável, que chama, que é de 0 a 20 centímetros, e a gente fazer a análise dos parâmetros químicos do solo, tá? De macronutrientes, micronutrientes, para a gente avaliar como que está vários pontos aqui da propriedade e ver se tem necessidade de fazer alguma correção de fertilidade do solo, seja por excesso de acidez ou por falta de algum nutriente específico, né? A ideia é a gente fazer isso conjuntamente, até para ser didático, para vocês entenderem como que é essa coleta, para depois também poder andar com as próprias pernas se um dia quiser fazer mais coletas. Eu falo que a coleta de solo não é gasto, ela é investimento, né? Pelo custo dela, vale fazer a cada 2 anos, principalmente em áreas que você não maneja tanto, essas coletas. Essa é a ideia para hoje. Legal. O Leandro também, se quiser complementar alguma coisa, apresentar a nossa ferramenta aí. A gente tem o propósito de andar pela propriedade hoje e dividir as áreas de cultivo deles em algumas situações específicas, alto do morro, a parte que está mais na baixada, a área da horta, individualizar essas amostras e mandar isso para o laboratório para que a gente possa ter um laudo que seja possível de refletir a realidade da condição de fertilidade, né? Então, para esse trabalho a gente usa um equipamento específico que é o trado holandês. Então ele tem aqui na ponta esse copinho que a gente fala, né, que tem uma medida de 20 centímetros, que é a parte que nos interessa da amostra do solo, né? A gente vai fazer ele penetrar aqui no solo e a gente consegue tirar essa amostra de 20 centímetros aqui e vamos misturando elas no balde. Então a ideia é fazer uma amostra composta. De uma mesma área onde a gente vai andar, a gente deve escolher mais ou menos uns 10 ou 12 pontos. Colhe esses 10 pontos, coloca tudo dentro do balde, homogeneiza todo essa mistura de solo e daí dessa mistura que está pronta dentro do balde, a gente tira uma alíquota de mais ou menos uns meio quilo, 500 gramas. E é essa amostra de 500 gramas que vai para o laboratório para ser feita a análise. Então, por aí o caminho. Ô Leandro, e como é que vocês escolhem quais são os pontos dentro de uma área, né, que são os mais representativos, que podem ajudar a fazer uma análise mais... mais acurada, né? Certo, a gente tem que olhar para a condição da paisagem como um todo e entender que as condições são diferentes. Então, a fertilidade do solo vai ser diferente na parte alta do terreno e vai ser diferente na parte mais baixa do terreno. Então, para isso, a gente precisa coletar uma série de amostras só da parte alta do terreno e depois também uma série de amostras da parte baixa. Não dá para a gente pegar a amostra de cima e de baixo, misturar e mandar isso para o laboratório. Fazer uma média. Porque daí a gente vai diluir a condição de fertilidade numa área que não é representativa. É muito, né? Desigual também. Muito desigual, exatamente. Então, a gente tem que procurar separar as condições da paisagem que são mais ou menos semelhantes e coletar as amostras nessas partes e individualizar isso, né? Para não ter uma coisa muito genérica, porque daí não reflete a realidade, né? Legal. Então, aqui nesse caso, dentro da estufa, como eles já estão produzindo na estufa, eles vão querer avaliar para ver como é que está a fertilidade daqui, isso, né? Isso. Então, a gente pretende, dentro dessa área da estufa, coletar uma amostra desse composto, que é o que eles utilizam nos canteiros aqui. E esse composto também vai ser mandado para o laboratório para a gente saber qual que é a característica de fertilidade que esse composto apresenta, né? Legal. O Thiago e Rodrigo, o composto é igual para todas as plantas que vocês produzem aqui? Raízes, folhas? Vocês colocam a mesma terra, não? No composto? Não, cada composto que a gente fez foi diferente um do outro. Mas daí vocês usam ele indiscriminadamente para todas? Independente, assim, porque como a gente não sabe mesmo como é o solo, o que que precisa, o que que falta, e não sabe o que que o composto tá também agregando pro solo. Tá, vocês estão experimentando, né? Então a gente põe tudo e para algumas coisas funciona e para outras não, né? Legal. Ô Lucas, você tinha falado que tem algumas plantas que são representativas de alguns sintomas, né, que vocês já conhecem, né? Você pode falar de alguma delas ou a que tem mais na nossa região? Vamos lá. A gente sempre tenta trabalhar, né, tipo, numa visão holística da propriedade, uma visão ampla
não só olhando um parâmetro só. É, uma questão visual que chama muita atenção são essas plantas chamadas de indicadoras. É, uma planta bem característica, a gente vê muito na região, até pela questão histórica e cultural, é a samambaia. É, a samambaia, ela é muito comum, dá em áreas degradadas, principalmente com solo muito ácido. Então, trechos de solos que têm uma acidez muito alta, né, um pH baixo, diz respeito que ali é ácido, vai ter samambaia. Então ela é uma indicadora. Existem inúmeras plantas chamadas indicadoras, de solos compactados, solo mal drenados, solos alcalinos. Então são diversas plantas que a gente usa como ferramenta para complementar essas outras ferramentas mais técnicas, né? O conhecimento empírico ao a ciência, vamos dizer assim, mais acadêmica. Legal. A gente junta esse conhecimento, é a ideia. Bom, eu tenho mais perguntas, mas acho que eu vou atrapalhar o andamento aí. Vamos começar a coleta? Vamos lá. Vamos lá. Então, pega já desses canteiros, vamos tirar uns 10, 15 pontos e a gente vai colocando aqui. Mãe, a gente limpa a cobertura? Hã? Tira a cobertura. Não, tira o composto. Vocês querem avaliar a parte desse composto, né? É, a gente podia, como eu também até por ter sido... Então tá. É. O que tinha mesmo por baixo era isso. Tinha uma camada fina de um composto que tinha feito com lixo doméstico e por baixo dessa camada fina tem essa serragem. Mas essas duas coisas foram colocadas já faz mais tempo. Tá, aqui embaixo está mais compactado, né? Porque assim, normalmente, o que a gente faz para uma análise? Tem lugares que a gente não coleta. Próximo a formigueiros, próximo a cupinzeiros, próximo a outras árvores que vão depositar matéria orgânica. E normalmente a gente tira o excesso de raízes ou folhas nessa camada, nesse 1, 2 centímetros ali, só para dar uma limpada, não mascarar. No caso, é importante saber, assim, vocês querem analisar esse composto, o resultado que ele está dando, o solo do jeito que está hoje, porque aí vai entrar nessa camada de 0 a 20 esse composto que vocês colocaram. Ou não, vocês querem saber sem esse composto, o que está para baixo. Então, a gente colocou o composto ontem e, assim, eu acho que ainda nem tem muito no solo embaixo o resultado dele. Por isso que a gente tinha pensado, e como a gente pretende fazer a análise do composto mesmo, então, não sei, eu tinha pensado em tirar o composto para essas amostras aqui da estufa, porque aí a gente já vai ter até um indício de como vai ficar depois, sabendo como é o composto também, né? Beleza, eu falo isso porque a gente sempre dá opção, né? Claro, fazer o protocolo aqui, não, deveríamos beleza. Incluir o composto. Então. Beleza, eu tiraria então esse excesso de composto e faria o trado 0 a 20 aqui. Eles querem como estava, né? É, aí você vai conseguir ter um diagnóstico da característica de fertilidade do solo que está por baixo aqui, né? Isso. Caso vão avaliar a camada de solo que está por baixo dessa camada de composto. Então, não sei se o intuito é esse mesmo. Eu acho que era a ideia, o que eu tinha pensado era isso mesmo. Uma ideia é assim, se vocês colocaram o composto agora, e a ideia é esse composto aqui, ele vai refletir a horta. Mais que a gente vai tirar com o composto, é 0 a 20 centímetros. Vai tirar só um pouco de composto. Vai sair um pedaço do composto que vai fazer parte desse conjunto. Eventualmente ele vai estar eu lá tiraria embaixo, com tudo. Manda bala, toma na sua. Sem tirar o composto, porque é o reflexo que está a horta hoje. Uh-huh, uh-huh. Né? Vai ser uma camadinha só de composto que vai entrar nesse... E a serragem no meio não atrapalha? Vai ser resultado. É o que tem também. Vai ser o que tem. É o reflexo, a gente não vai mascarar. Ah, vamos tirar a serragem. Não, vamos... mostrar a realidade que está aqui. Minha opinião. Ô Lucas, essa serragem que está aí, eu vi que ela não está na superfície, ela está mais para baixo, mais né? Mais para baixo. Ela não atrapalha alguma coisa? O melhor não seria ficar na superfície? A serragem em excesso, eu até comentei com eles a última vez, eu não gosto da serragem em excesso, né? Todo solo ele tem uma relação chamada de carbono-nitrogênio, o composto, que diz respeito à composição, se vai decompor mais rápido, decompor mais devagar. E depende da origem da serragem, de qual madeira da origem do material, seja um esterco, até uma palhada, até uma serragem. A serragem em excesso ele faz com que a relação carbono-nitrogênio fique muito alto. Isso, uma relação carbono-nitrogênio muito alta, faz com que a decomposição desse material seja muito mais lenta. Além disso, a serragem ela tem a característica de reter muita umidade. Então, se você põe serragem em excesso, você pode estar criando um ambiente ali muito encharcado e pobre nutricionalmente. Você achou que está ainda? Você achou? O que você achou? Da outra vez você tinha falado isso pra gente, que você achou que a gente estava irrigando muito. É, não está mais tão encharcado. Você acha que melhorou? Eu acho que melhorou. A gente suspendeu mesmo a irrigação depois que você fez essa sugestão na última visita.
A gente passou a irrigar só uma vez. A gente fazia de manhã e de tarde, a gente suspendeu a da tarde. Até porque tá mais amena a temperatura. E a gente achou que tá beleza, que não fez falta, assim, as plantas não sentiram nada. O que eu tenho feito de vez em quando é molhar na mangueira também. Tá. Porque molha melhor, acho que pra ativar tudo mesmo, decompor, né, o composto, tá, pra raiz não ficar acomodadinha ali só com água na boca dela, né? Então, não, cara, eu tô achando as plantas, pode ser impressão minha, mas mais vigorosas do que a vez que eu vim, a última vez, cara. Pode ser, eu tô achando mais vigoroso. Ô, mas... Lucas, mas a pergunta que eu tinha feito... Se é ruim ou bom? Não, se ela é mais profunda, ela não atrapalha... E se ela ficasse na superfície, ela não estaria mais como proteção e conservação da umidade. Olha, Chico, se for só serragem, não é bom você deixar ela só lá embaixo. Sei. Se você usar ela nessa composição, eu sempre falo pra eles, é uma proporção 3 para 1. 3 partes de seco, que poderia ser a serragem, para uma parte de úmido. Que poderia ser o esterco ou resíduo orgânico doméstico. Não tem problema. Então 75% de serragem, é isso? Mais ou menos, parte seca. Folha, serragem, coisa triturada, 3 para 1. E uma parte do úmido é uma proporção a olho, em volume, que dá uma mistura boa para compostar, para o solo, né? Tá. Mas só a serragem em si, ela é pobre nutricionalmente, ela vai... atrasar muito. Ou ela vai secar muito o solo ou deixar muito encharcado. É difícil acertar a umidade com ela. Tá. Mas eu acho que assim, é uma boa... Você tem esse material de serragem, é bom, mas não usa puro, não usa cru. Enriquece ele... com essa parte úmida, chamada resíduo orgânico Legal. Doméstico ou algum esterco para compostar, tá bom? Aqui no caso, então, que ele estava colocado e a gente veio e colocou o composto por cima, talvez tivesse sido preferível, que nem aqui que misturou um pouco, é uma condição melhor. Vocês enfiaram a mão aqui já, em algum trecho? Tá quente? Não, mas vê o que acontece. Enfia 10, 15 centímetros. Depois que passa a camada superficial, não tem esse solo solto, né? Tá compactado. Tá bem compactado ali embaixo, ó, com os torrões e tal. Essa condição tende a melhorar com esse material orgânico que vocês jogaram. Uhum. Né? Mas só a serragem também vai fazendo isso. Ela vai encharcando e aí cria uma chapa, né? Ela cria uma laje. Um MDF, assim. Uma lave, né? MDF. Parece um compensado, né? E aí isso é feito do excesso de serragem. Mas só de vocês colocarem aqui já material orgânico, isso, essa condição vai. O que vocês podem fazer quando colher uma linha? Dá uma revirada. Essa serragem não é alimento para o composto? Tipo, ele não ativa mais o composto, por exemplo? Ele dá mais esse carbono, ele ajeita essa proporção de relação carbono-nitrogênio, né? Então é um material bom, tem que lembrar que tem que ser não tratada, né? Serragem não tratada. Não, isso lá no depósito aconteceu. A gente sempre, eu sempre pergunto na hora que eu vou pegar a serragem, qual que foi se eles só processaram madeira in natura, só serraram. Não, porque tem bastante, se vai cortar uma tábua com tratamento, né? Não, daí... Tem que perguntar. Isso a gente sempre se policia pra isso. Ela vai servir como material de origem pra fazer essa, vamos dizer assim, essa mistura de materiais da compostagem. Isso é ótimo. Né? Só que se você usar ela isoladamente... E ela não precisa estar totalmente decomposta antes de você colocar no solo que você já vai plantar. Não. Ela, pode, ela vai se decompondo naturalmente. Ela dá estrutura então também. Sim, a estrutura também. Bom, cara... Diferentes tipos de madeira, que pode ser um material de origem para essa serragem, pode dar diferença em todo o processo que vai acontecer depois, né? O tempo de decomposição... Uma embaúba ou um IP vai dar exatamente, bem diferença, se né? Se pegar um pau-ferro, por exemplo, que é uma madeira dura, super lignificada, ela vai demorar muito mais tempo para decompor no solo do que se você triturar uma embaúba, por exemplo, que é madeira mole e colocar junto, né? E o que pode acontecer também é a diferença na composição da biota do solo, porque o carbono, que está presente na maior parte desse resíduo de madeira, ele é o combustível para os fungos, né, que fazem a decomposição e tal. Então, se você pegar uma madeira mais dura, ela vai ter predominantemente um tipo de fungo lá, se pegar uma madeira mais mole, vai ter outro. Então, essa característica da biota do solo também pode mudar dependendo do tipo de serragem que usa para fazer esse composto aí, né? Vocês já viram uma das linhas de agrofloresta, né? O pessoal usa muito eucalipto cortado na longitudinal nas entrelinhas. A gente colocou no que a gente fez ali, a gente fez tipo uma escadinha assim com tocos de fora a fora ali tem. Acho que até deve ter sumido, porque já faz alguns anos, talvez não dê nem pra ver mais assim, mas a gente usou isso aí. Isso é um pouco diferente da estratégia aqui da serragem. Essa estratégia é isso que o Leandro tá falando. Você incentiva a biota do solo. Aquela decomposição, o apodrecimento daquela madeira ali, ela vai fazer que fungos, micorrizas, micélios, vai tudo colonizando e aquilo vai pro solo. É o que a gente quer, é recuperar
a vida do solo. Não, a planta é consequência. Um solo vivo vai produzir qualquer coisa. Legal. Tá, só pra... Beleza, eu acho que vamos pegar uns 10 minutos. Manda bala. Então fazemos aí algumas pontuações, quer operar o equipamento? Posso. Entra. Só. Entra girando, a caçamba vai encher. Até chegar no talo, isso. Sim. Chegou 20 centímetros, ó. Pronto. Deu? Agora sobe. Puxa. Pode subir. Aí, perfeito. Normalmente a gente tira o excesso da lateral e taca aí dentro. Então, fez uma amostra simples, tá? A gente vai fazer 10 a 15 dessas pra comprar. Pegar uma de cada canteiro, mais ou menos assim. Mais ou menos. Aí, com 10 a 15 dessas, a gente faz um composto. Uma amostra composta, que é o que vai pro laboratório. Se quiser... É, tá bem solto aí, tá vendo? Mas tudo bem, isso é uma... É... Bom sinal. É bom sinal. Faz parte. É, não tira essa não, que daí, né? Essa que tá boa, joga pra dentro, né, gente? Não, tem que representar, é representativo, né? Tô brincando. Mas você vê como a parte do subsolo tá bem seco, né? Você viu ali, até pela essa amostra, um indicador. Normalmente eu tiro o excesso. Opa. Aqui só. Alguém tá contando? Três. Foi três, né? É. Ó, eu tô achando os holandeses, esse aqui é facinho, né? Precisa dar um trado brasileiro aí pra esse de abrir broca mesmo, né? Esse aqui, ó, passa o dia inteiro com esse aqui. Agora o outro, nossa senhora, é um buraco só, já tá tremendo os braços. Já. A condição da terra vai influenciar nesse rendimento também. Imagina você pegar um solo aqui que vocês estão incorporando composto, que é um canteiro pequeno e tal. É diferente do que você ir numa área de pasto, por exemplo, querer furar o solo. Daqui a pouco a gente conversa. Vamos ver se vai ser facinho. Uma dificuldade muito maior, solo compactado, você fazer esse buraco aí, né? Não, eu tô brincando, é porque eu acho que o trado, cara, eu acho que é uma das piores ferramentas de todas. Assim, eu achava a cavadeira pesada. Agora, se você pega um trado, você tem que estar lá 4, 5 metros, você tem que puxar ele inteiro pra cima, cada vez que você afunda um pouquinho. Esse, nossa, trado, é... esse trado que você diz é o trado calador, que é um... parece um caninho. Eu não acho que ele tá falando de fazer... Parece um sacarrolho, assim. A furadeira mesmo. É. O furador, né, que diz. É. Vale reforçar que, assim, a análise de solo... Isso daqui é uma ferramenta para facilitar a nossa vida, que é específica para coleta de solo. Mas você pode fazer com enxada, enxadão, cavadeira. Esse é mais preciso na coleta? Esse é mais preciso em questão. É mais fácil, é mais rápido, né? Você também agiliza as coletas. Até de entrar, sair na caçamba 20 centímetros. Uhum. Mas você pode fazer com enxadão, com cavadeira. O importante é sempre levar esses critérios em consideração. Pegar uma fatia de 20 centímetros. A fatia de 20 centímetros, que no caso é nosso foco, é a camada superficial, arável. Depois, ver em questão para não dar diferença na homogeneidade da área, que a gente falou. Formigueiros, tem próximo, esquece aquela área. Porque é muito diferente. Porque ele traz solo do subsolo. Do subsolo, né? Ah. Ele traz solo lá de baixo e vai mascarar. Assim como cupinzeiro, dá o mesmo efeito. E próximo a árvores, né? Porque aquela sombra, aquela deposição de matéria orgânica de alguma árvore vai influenciar a área que você quer mostrar. É claro, se o plantio for de árvores, não tem o que fazer, a amostra é ali, mas normalmente a gente escolhe áreas que não tenham, não sofram influência de outros pontos ali, né? Legal. Alguém lembra quantos que tá? Foram quatro, sim, acho, né? Quatro. Esse aqui é o quinto agora. É o quinto. Cara, aqui ó, outra coisa. Aqui é normalmente o final de linha. Ah, tá. Sempre dá uns vazamentos. E aqui vai acumular mais umidade. Isso pode mascarar também. Você acha melhor pegar mais pra lá? Eu acho melhor tirar lá. Mais onde tá no meio, aqui no meio. Tirar o efeito de borda, sempre. A borda, ela, às vezes, tem comportamento um pouco diferente, as bordaduras. Nada. Mas você vê, tá mais seco embaixo aí, né? Mate bronca inteiro. Cinco. Esses da cenoura, mas as cenouras estão... Você viu ali? O que você acha? Agora tá... Não, aqui, ó. Eu mostrei, pegou uma aqui. Tá ali, desenvolvendo. Ó. Olha aqui, ó. Ó, vai que vai. Olha ela aqui. Ó. Tá. Aí sim. A transplantada tá também assim. Essas aí são transplantadas? Não, essa aqui não. Essas aí. Mas as que estavam muito adensadas aí, foi pro canteiro do fundo lá e ele observou que estão bem também.
6. 6. Pega dos dois aí, né? Das pontas. É, dos periferia. Aí você vê, não é ruim. É, eu tô achando melhor tá mais seco embaixo do que tava encharcado aquela vez. O que que tá molhado? Falam assim, a melhor ferramenta pra você ver a umidade, né? Peraí que eu trouxe ela aqui. Ah, tá úmido. Beleza. Ah, tá seco. Tem que molhar. Então, as plantas aqui que vocês têm, a raiz dela vai atingir no máximo 20 centímetros, que é o que a gente tá coletando. Então, se tá seco pra baixo... Não tem problema. Não tem problema. Quer manter a umidade superficial, né? Legal. Beleza. Você evita até da planta gastar energia à toa, né? De fazer ela crescer, raiz, e gastar energia para fazer o tecido chegar na parte de baixo. Se lá não vai ter água, não vai ter nutriente, então se a camada superficial está úmida, é o que a gente precisa, né? É o que basta para o crescimento da planta. É, acho, né? Pegou um pedacinho mais duro. Olha, o iorinzão saiu aí, hein? Eu tô achando que esse resultado vai sair super... Vai ser um solo excelente, top. Muito bom. É. Pela cara das plantas, né? Aqui eu acho que o nosso foco vai ser muito mais ver como está micronutriente. Mas aparentemente não tem nenhum sinal de deficiência, assim. As plantas não estão manchadas, né? Não tem nenhum sinal de... Nenhuma folha manchada, questão até de doença, praga. Tá bem bacana, né? Vocês já... Aqui já formou brócolis? Ou couve-flor? Ou já, é a primeira vez? Já, mas não desenvolveu como a gente esperava. Gostaria. É, não parece os do mercado, assim, né? Desse tamanho, acho que faltou veneno, não sei o que faltou aqui. Não, veneno não, por favor. Não fala isso, né? Veneno, fala isso. Não, mas é que, pô, você vai no mercado, tudo é, né? Aqui as nossas cenouras saem meio abraçadas, brócolis sai. Aí você pega aquelas coisas da banca, né? Cara, couve-flor desse tamanho, brócolis desse tamanho, cenoura, cara. Umas puta cenoura, não cara. Não só o resultado também, assim, mutante. De cada uma, mas é muitas que não vão pra frente. Tá. Assim, às vezes que deu, foi tipo assim, plantou 20 e deu duas. Das que é sempre assim, uma exceção que do tanto, principalmente da couve-flor. O brócolis um pouco mais. Tá. É, os dois. A couve-flor e o brócolis pegam muito pulgão. É, o Leandro acho que sabe porque eu tô perguntando isso, do brócolis e da couve-flor, né? Os micronutrientes, principalmente as brássicas, né? Que vai formar a cabeça, é molibdênio e boro. Se você não tiver... A cabeça... Mas isso a gente não consegue, por exemplo, né? Sem ser uma adubação química, tipo, por isso. Exemplo, porque você não tem de onde tirar boro, por exemplo, bem né? Bem você ter colocado isso. A adubação química não necessariamente é sinônimo de, vamos pôr assim, de toxicidade no solo ou proibição numa certificação orgânica, se vocês tiverem buscar. Micronutriente, qualquer micronutriente, ele não tem restrição pela Lei Federal de Orgânicos. Então você pode usar o micronutriente desde que o produto tenha registro no Ministério da Agricultura. Então, qual que é a ideia? No meu ponto de vista, aqui, o que vai mais ser importante nesses resultados pra gente são os micronutrientes. Uhum. Porque são culturas de ciclo rápido. E que você pode fazer aporte de micronutriente autorizado na produção orgânica, e você pode fazer até foliar. Então, tem culturas que vão sofrer mais por falta de um determinado micronutriente, que é o caso do brócolis, da couve-flor. O molibdênio, ele faz ou não deformar a cabeça, ou não ficar arroxeada a cabeça, ou ela também tem ela formar homogênea, né? Formar uma cabeça legal. Então, vamos ver como vai sair o resultado. Pode ser deficiência disso também, né? Uma dica que eu poderia dar também é, na hora que vocês percebem que a brássica está começando a formar a cabeça e está começando a ter aquela... Você cobrir, pegar uma própria folha, assim, pode cortar a folha mais velha que assim e cobre. Porque essa floração, digamos assim, que é o que nos interessa da brássica no final ali, ela é sensível à luminosidade. Uhum. Então, se você consegue cobrir, ela degrada muito mais devagar do que se ela tivesse exposta à plena luminosidade. Já reparei nisso, já. É. Então, é muito interessante, comum. É uma coisa fácil de fazer, né? Não dá trabalho nenhum, tipo, e dá pra... Nós vou andar na horta hoje, vou fazer um manejo aqui, daí você encontra umas plantinhas daninhas, aí você vem aqui arrancando e tal, não sei o que, quebra uma folha e cobre se ela tiver formando cabeça já. Deixa coberto. Uma coisa que deve ser evidência da falta do molibdênio, então, é que o ramoso, o brócolis ramoso, vai melhor do que o ninja, né? Que o pessoal fala que é o que forma tem um cabeção. Cabeça. Às vezes que a gente acertou mais foi com o ramoso do que com o ninja. O ramoso você colhe várias vezes. É, também. É. O outro... Ele vai fazer...
maturação em estágios diferentes, né? Você começa tem que ir tirando os que estão no ponto, você né? Você não precisa colher ele todo de uma vez, você consegue ir fragmentando e ele ainda tem crescimento, né, Di? É só reforçar, a gente usou o termo de falar as brássicas, que a gente fala as brássicas, na verdade as brássicas são as famílias das couves, né? As brássicas são couve-flor, brócolis, repolho, couve-folha, couve de Bruxelas, repolho, então são todas a família das brássicas que a gente fala é referente a essa. Você tá traduzindo, né? Pro eu falei brássicas, assim, as brássicas em geral, então, só traduzir, é uma família específica que tem aí. Bom. Quantas fizemos? Seis? Não. Acho que foi mais, né? Sete. Já perdemos. Eu tinha contado sete. Eu acho que tá no sete. Tem que resgatar os buracos? Não, então vamos embora, senão vamos perder a conta. Pra lá? Ó, filho, ajuda o papai aqui a cavar esse buraco filtrado, ó. A gente está coletando agora chamam amostras simples. Então a gente está tirando 10 a 15 amostras simples, colocando num balde limpo, que está limpo, sem nenhum tipo de contaminante calcário, composto, nenhum adubo. Não pode ser aquelas latas de tinta usadas. Não, né? Nem lata de tinta, nem ração de cachorro, nem saco que usou para de esterco, de adubo, que aí vai mascarar o resultado. E aí agora tem as 10 a 15 amostras simples aqui. Isso aqui a gente vai misturar. Homogeneizar bem. Deixa eu pegar uma pazinha ali. Não fazem isso no laboratório? Não. Não? Não. É a gente que tem que fazer. A gente tem que fazer para saber que o que a gente está mandando para o laboratório representa da melhor forma possível a área que a gente quer saber como está a fertilidade. Legal. Tá? Vamos fazer a última coleta aqui, mais um pouco. Essa tá fácil pra tirar com a mão. Tem umas do passo que a gente, putz, não sai nem com a mão, de tão compactado. Tá muito bom. Então o nosso objetivo agora seria homogeneizar o máximo possível essas amostras que a gente pegou aqui dentro, né? Pra fazer com que desses 10 pontos que a gente tenha uma mistura perfeita, né? Pra poder tirar uma amostra e mandar pro laboratório. Então, misturar bem as 10 que a gente conseguiu coletar aqui. Dessas 10 que compõem a amostra composta, a gente tira uma que vai ser a amostra simples que vai pro laboratório. Ah, não vai mandar tudo isso aí? Não. Por isso que tem que homogeneizar. Claro. Dessa mistura pensei das que ia dez, mandar tudo. Não, dessa mistura das 10 que a gente fez, a gente mistura o máximo que der e tira uma alíquota de 500 gramas, que é o que vai pro laboratório, né? Então, legal. Isso tudo que a gente coleta, a gente mistura e tira uma... Não ia chegar de caçamba. Pois é. A gente já tira um pouquinho agora dessa composta. Agora tô entendendo. Precisa de uma balança? Mais ou menos. Meio quilo dá pra saber quanto é. 300 a 500 gramas, a gente foi meio quilo pra sobrar. Tá. Entendeu? Pra não faltar lá pra eles. Se a pessoa tiver com mão suada também é bom não colocar a mão, né? É bom, se passou protetor, se passou repelente. É bom é sempre fazer ou com uma pá, com uma luva. Porque isso acusa nos aparelhos lá, alguma coisinha. Dependendo da substância, traços, sim. Né? Pode aparecer traço, sim. O importante é sempre a gente também, quando for pôr num saquinho, mandar pro laboratório, ela acompanha uma ficha. Então a gente põe a data da coleta, a camada que foi feita a coleta e a gleba, né? A gleba, o talhão. Por quê? Como a gente vai fazer várias amostras compostas... Na propriedade, né? Na propriedade, para no resultado saber que aquele resultado... É de tal lugar. É de tal lugar, para a gente não se confundir. Ih, alguém tem aí coisa para escrever? Ou foi por isso que você deu aqueles caderninhos para nós? Eu tô com a caneta ali. Meio quilo. Essa é a amostra que vai para o laboratório. Composta. A gente precisa identificar ela bem para não perder a referência. Sim, senão... Então, cuidado. Aí a gente coloca aqui a referência. Hoje é dia... Quer uma fita? Dois ou três? Hoje é dia três. Três. A gente identifica a camada, 0 a 20 centímetros. Porque pode ser uma mais profunda. Pode ser de 20 a 40. Mas qual que é o interesse, por exemplo, se alguém tirar uma camada mais funda? Para plantios que vão, as raízes são mais profundas. Tipo árvore. Então, por exemplo, algumas árvores, é diferente, banana não, banana é mais superficial, mas se você for produzir... Mandioca.
É mais fundo, não? Mandioca é mais fundo, mas é, normalmente não se fazem para culturas anuais, uhum. As culturas mais perenes de eucalipto, macadâmia, castanhas portuguesas, árvores, as pode frutas ser... Frutas em geral, frutas, né? Em geral, é... É mais profundo. As nativas, uvaia, grumichama, araçá. É porque as nativas, elas têm uma condição à parte. Que elas são nativas. É, elas estão mais à vontade. Elas estão mais, né, à vontade de você ter que corrigir. Tem que corrigir alguma coisa? Tem. Mas elas são menos exigentes do que culturas exóticas, né? Você vai colocar uma castanha portuguesa. É. Você precisa criar um clima específico. Oliveira, né? Ótimo exemplo. Exatamente. Estufa. Então, a data, onde foi a coleta nos Trevisan. Tamado 0 a 20, a gente sabe que essa gleba é da estufa. Vamos chamar de 1 estufa. Beleza, isso aqui vai pro laboratório. Tá? A próxima vai ser... Bom, onde é que vai ser? Trevisan? Vamos fazer só, a gente viu o composto lá também. Ah, tem outro composto lá? Esse aqui eu acho que... Agora, Lucas, o ideal é não usar... Pode descartar. Não, descarta, mas o quê? Bate uma água pra tirar de outro lugar ou... É exagero? Não chega nisso tanto. Não vai chegar nisso. Tá seco, né? Tá seco, exatamente. Se tivesse impregnado aqui no balde... Se vocês tivessem recém-feito alguma adubação, aí eu iria lavar. Mas como tá um solo que vocês não colocaram nenhum tipo de sal, ou um calcário, ou iorim, então ele não vai, vamos dizer assim, acusar alguma coisa. Tem outro balde aqui na dúvida também, entendeu? Vocês vão fazer quantas coletas? Mais uns dois ou três pontos. Dois, então vai precisar. Aí vai depender vai agora balde, das condições lá. Você viu os meus saios? O composto dele tá incrível. Eu sou fascinado por composto, né? Esse aí, na verdade, ele tá bem cruzado. Eu revirei ele ontem e na revira eu intercalei um pouco do composto lá de cima, que eu achei que tava num estágio mais, tipo uma semente, né? Pra inocular, né? Mas ainda tem, cara, bastante casca grosseira, ainda tem um... Ah, vocês põem os restos de cítrico, vocês põem aqui. Então, a gente sabe que não recomenda, né? Mas é que a gente não tava tendo muito... Minhoca? Que eu falei, o que, que a gente faz? A gente usa muito, muito limão aqui, muito, tipo... Uh-huh. E daí eu comecei a jogar no mato, comecei a evitar aqui, tipo, mas daí a gente desencanou, cara. Falei, não tem problema vocês usarem assim. O cítrico específico pra minhoca, então vocês têm um minhocalho. Uh-huh. Não põe no minhocalho. Uh-huh. Que elas não tem nem pra onde fugir, né? O compostão... Elas vão pra onde tá menos concentrado de cítrico. Elas não gostam de cítricos, abacaxi e cítrico, laranja, limão, elas espantam as minhocas, né? Não, tá. Isso aqui eu sou suspeito pra falar que tá muito. Tá bonito. Olha o creme isso daí. Legal. Esse é o que tinha, que tava da outra vez, a gente colocou no meio do compostão lá em cima. Eu quero que você veja lá de cima. Eu tô curioso pra saber o. Você tem um vergalhão? Temos. Tem barra de. Tá lá? Tá lá. Tá. Com a casca dos cítricos, o resíduo, dá para fazer aquelas bioenzimas lá, né? Usa como detergente para cozinha. Você faz um jeito de deixar esse resto de cítricos de molho ali e tal, e ele vai liberando substâncias. Você pode substituir isso aí substitui os produtos de limpeza por essa bioenzima, né? Para limpar coisas da cozinha, para limpar banheiro e tal, você pode usar isso aí, que é a base do ácido cítrico, que é o que tem nessas frutas aí, né? Que legal. Dá um bom resultado também. Tem um beneficiário nosso lá, o Rochelle. Ele faz bioenzima? Ele faz o sabão com a bioenzima. Uhum. Ele pega os restos de cítricos, de laranja, tudo. E fica cheirosíssimo assim, o sabão que ele faz. E o poder desengordurante assim também total, né? Porque o ácido cítrico ataca as moléculas de gordura e limpa o que tiver. Resto de coisa de comida na cozinha. E também isso aí depois também degrada de uma certa maneira fácil. Ele pode ir para uma biofossa, para um lugar onde vai ter tratamento biológico, assim, que ele também não prejudica a biota que faz o tratamento, né? Ele se transforma rápido. Você tem um material disso? A gente pode de bioenzimas? Tem. A gente pode compartilhar. Legal, a gente podia fazer uma experiência com isso. Porque a gente consome muito limão, muito. É uma das coisas que mais vai em casa, a gente gosta muito. Legal. Bom, vamos lá no... Vamos passar pelo composto, a gente vai lá para cima. Serragem. Ah, serragem. Vai completar. Para ir intercalando e... Vocês já ouviram falar do Vairo? Não. É um tipo de biofertilizante, né? Que é um modelo Embrapa, existe nas fichas agroecológicas da Embrapa ensinando a fazer. Nada mais é um biofertilizante que você vai na base de esterco e água. Esterco bovino, água. Você pode enriquecer com alguns micronutrientes.
e você faz aquele sistema para anaeróbico, para você saber que só tá saindo ar, não tá entrando, né? Uhum. Você acompanhando. E você pulveriza. É só água e esterco? Água e esterco, fermentado, né? Fermentado. E aí você dilui isso depois de pronto, depois que ele estabiliza, e você aplica foliarmente, né? Não é aconselhável aplicar em partes comestíveis de plantas que você vai comer em menos aí de 30 dias. Ah, tá. 30 dias é bastante. É pra alface, as coisas quase que não dá pra usar, né? Essas de ciclo bem curtinho não dá pra usar. É aconselhável usar aí no solo. Ah, você sim. Nesse caso. Regar sem... O solo sem pegar nas folhas por... Uma questão de evitar que tenha coliformes fecais em alta quantidade. Mas, por exemplo, em frutas, em plantas perenes, árvores, é um fortificante em questão de nutricional e praga e doença, ele é muito preventivo. Legal. As plantas de jardim, ornamentais, assim, né? Coisas que você não vai ter contato com, né, ingerir. Aplica que o resultado é fantástico. Eu tinha falado disso fantástico. Ontem, mas falei errado. Eu falei que tinha que ter a bombinha para ficar aerando, é o contrário, né? Anaeróbico, isso, então. Anaeróbico. Processo fechado, por exemplo, como está dentro daquela bombona ali, né? Então, naturalmente, o esterco de vaca é cheio de micro-organismos, ele vai fermentar. E a fermentação resulta em produção de gás, né? Se esse negócio ficar fechado, a tendência é que a pressão aumente muito, isso pode explodir. Então, o que a gente faz é colocar a mangueirinha, e essa mangueirinha, ela tem que estar com a boca dela dentro de um líquido, né? Uma garrafa com Porque daí todo o gás que está sendo produzido dentro da bombona, ele vai sair pela mangueira e vai borbulhar na água. O gás sai, mas o oxigênio do ambiente não entra pelo cano e volta para dentro. Então é uma fermentação controlada, né? Todo o gás produzido durante o processo, ele sai, borbulha ali e vai embora. Mas o oxigênio do ambiente não entra para dentro do ambiente que está feito. Não é assim que os caras faziam aquele café? Que você tinha visto um café fermentado? Eles usam válvula airlock. Você já viu isso aí, Chico? Café, fermentação controlada de café? Nunca. A gente viu na internet também, achei super legal. Os caras têm um monte de bombona, eles põem o café e fazem uma fermentação. Com açúcar. Tipo aqueles cafés especiais, assim, mas eu acho que é um sistema parecido com café ruim. Os caras pegaram um café que não era bom, fermentaram desse jeito, que sabidamente não era bom, fermentaram desse jeito e levaram pra competição e teve pontuação enorme. Que legal. Cara. Simular estômago de jacu. É tipo essa ideia, exatamente inspirado nisso. A área que você precisa pra curar depois, né, pra fermentar um café. É muito maior do que se você for estratificar o negócio. A bombona vai até um metro e pouco de altura. Você ocupa muito menos espaço para fazer um negócio. Exemplo, se tiver que abrir, fazer gente aqui que está nesses declives que não tem área plana, na hora, cara, assim, a gente não acha que nunca vai produzir para precisar de uma área tanto assim, mas, cara, para alguém que produz é muito interessante essa ideia. Por que não? Não, e pra gente também, com certeza. A gente precisa chegar lá, né? Um passo por vez. Mas só esse falando do churume, só cuidado, vocês... chorume ou biofertilizante, não aplica em horário quente. Mancha a folha e mata a planta. Tá? Fim do dia. Tá. Fim do dia para fazer efeito e diluído. No mínimo 1 para 10 sempre. No mínimo. 1 litro do biofertilizante, do chorume, para 10 de água. No mínimo. Vairo, você falou? O Vairo é um dos tipos de biofertilizantes. O Vairo, ele é um modelo Embrapa. Tá. Existe nas fichas agroecológicas que tem, na verdade, no Ministério da Agricultura, perdão, existe essa fichas agroecológicas, tem lá ensinando a fazer, você consulta publicamente. Beleza. Vai. Beleza? Vamos subir lá então? Subir o morro. Vou deixar a minha blusa aqui. Eu também, vai esquentar. Agora é o composto? É. A gente pegou esse triturador, Chico, através do projeto lá, do Conexão. A gente está no Cadeia de Valor e a gente, como tem projeto de ter um viveiro de mudas nativas, a gente já está aqui, né, fazendo um pouquinho de muda lá. Ah, é a árvore caindo. É, caiu. Eu falei, mas tem um balde derrubando alguma coisa aqui. Caiu um eucalipto lá. Foi a nossa primeira experiência já usando o triturador mesmo, que é lá do projeto, que a gente comprou com o recurso do projeto Conexão. Como é que chama essa parceria? A gente não conversou ainda muito disso, mas é assim, eles como beneficiários do projeto, eles participam de três ferramentas aqui, dentro do Conexão Mata Atlântica. Ferramentas dentro do projeto Conexão Mata Atlântica, que a gente atua, eles trabalham em três ferramentas, que seriam o pagamento por serviços ambientais, as cadeias de valores sustentáveis e as certificações. Resumindo, o projeto Conexão Mata Atlântica, ele visa a restauração do bioma Mata Atlântica, visando mudanças de uso do solo,
voltados para a restauração e práticas conservacionistas, né? Seja fossas, compostagem, fazer medidas de prevenção que evitem os processos erosivos nas estradas internas, aceiros. Então, são isso falando de pagamento de serviços ambientais, tem diversas ações que vão pontuar eles, de uma forma eles receberem um aporte financeiro para subsidiar ou incentivar essas práticas que eles fazem na propriedade. Lembrando que esse projeto tem começo, meio e fim, né? E visa, o principal objetivo é isso, a restauração da Mata Atlântica. Então, através dessas ferramentas deles de cadeia de valor sustentável e certificação, que é um pouco diferente do pagamento de serviços ambientais, eles receberam esse aporte financeiro para alavancar a cadeia de valor sustentável deles, né? Uhum. Que no caso é a produção de mudas através de um viveiro. E aí esse recurso que eles recebem, eles precisam prestar conta depois, existe toda uma questão de justificar o uso desse recurso, né? Então, que voltem para ações dentro da cadeia de valor deles. Então, no caso aqui, o triturador veio como forma de eles poderem se emancipar nessa produção de composto, de adubação para as mudas, sem depender de ninguém externo. Então, o triturador já serviu como aporte, vamos ver como está o composto que eles já estão fazendo aí com a ferramenta, com o equipamento que a gente dimensionou no plano de ação deles. É o primeiro, Thiago? Esse aí não. Esse é o primeiro. A gente já tinha feito outras experiências com composto, mas sem o triturador, então muda muito, né? A gente fez coisa que, sei lá, meio picada no facão, ou então com resto de roçada, intercalando. Acho que vai mudar só muito, né? Mas a qualidade, né? A gente já nota o tanto que está esquentando, como é muito mais eficiente, né? Triturado, a superfície de contato muito maior. Então agora a gente está. Dá para dizer que é o primeiro. Acho que é o primeiro que a gente está fazendo direito. Vamos lá ver como é que está. Gente, que beleza. Explica pra gente aí como vocês fizeram. Depois a gente... Vai. Quer falar aí, Rodrigo? Fala aí, qual que é o... Nós usamos um composto que tá semi-decomposto do lixo doméstico, o anterior, aquele que a gente viu lá embaixo. Uhum. Pra dar um começo, é isso? Foi meio como inoculante, assim. E bastante cisco, né? Que é o capim roçado e seco. Uhum. Tem um vizinho que produz carvão e o que ele não consegue... o padrão para ensacar, ele descarta. E a gente pegou bastante também, fez umas duas, três viagens de caminhonete, enchendo de saco até o bico a caminhonete. E esterco, a gente não foi, eu acho que foi até menos do que a gente poderia ter colocado, que a gente pegou coletando no pasto que o vizinho tem, ele deixou, a gente foi pegando direto em saco e trazendo. Uhum. Pouco verde, alguns, né? A gente colocou cama de frango, alguns seco. Uhum. Cama de frango também, acho que menos do que deveria, porque a gente não tinha o galinheiro e... a gente pegou, acho que foi uns dois sacos, assim, de cama de frango. Mas o grosso mesmo, a maior quantidade disparado, foi a matéria triturada da poda que a EDP tinha feito, passando fiação, e poda nossa. A gente deu uma podada meio... Bastante margaridão, e muito margaridão, guardou. É verdade. Legal, legal. Não, aparentemente está fantástico isso daqui. A gente vai, então, fazer uma coleta para levar para o laboratório, para ver como está a fertilidade. E são diversas formas de compostagem. Fizeram a empilha, que é a mais clássica, eu acho que é a mais fácil também. Mas tem buraco, tem gente faz em caixas de alvenaria, enfim. E aí, isso daqui eu acho sempre bacana a gente testar a temperatura, né? Porque já dá pra sentir com a mão ali que tá já bem quente ali no meio. Que o ideal dentro de uma compostagem é que se atinja entre 60 e 70 graus ali no meio. Isso vai depender do material de origem, de temperatura e da umidade do composto. A temperatura ambiente influencia nisso? Influencia não? Também. Tem casos, não é o caso da região, mas tem casos, por exemplo, no Cerrado, de combustão espontânea de pilha de compostagem. Por causa de temperatura interna e externa muito elevadas, pega fogo a pilha de compostagem por falta de água, por exemplo, de umidade. Uhum. Então esses três fatores são muito importantes. Material de origem, que é a relação carbono-nitrogênio, umidade e a temperatura. Uma forma bem prática de se ver a temperatura, que a temperatura não serve somente para compostar, para decompor. Mas a temperatura ela mata muitas sementes, principalmente que vem esterco, banco de sementes, seja da braquiária, seja de tiririca. E a alta temperatura ela também ajuda a matar muitos patógenos que podem vir nesses materiais, né, para as plantas principalmente. E aí uma forma de medir a temperatura, você não tem um termômetro, acoplado a um metal, tá, vergalhão, conseguiu segurar. Se conseguiu segurar, menos de 60 graus.
não tá conseguindo segurar, tá 60, 70. Não dá nem para encostar, tá muito alta a temperatura, tá mais de 70 graus, não é bom também. Então você tem que conseguir tá quente, mas conseguindo apertar um pouco. Vamos pôr ali, daqui, quando a gente voltar, a gente vê como que tá. Tá? Deixa uns 20 minutos, meia hora ali. Aí legal. A gente põe sempre de cima para baixo. Aí daqui a pouquinho a gente puxa ela para ver como tá. Vamos coletar aqui? Eu já tinha ouvido essa história de combustão. É que aqui na região... Eu não sabia se era verdade ou não, é verdade. Eu já tinha ouvido. É verdade. Já. Mas aqui aqui é muito úmido. Aqui... Ô Thiago, vocês jogaram água nisso aí alguma vez, não? Já, várias vezes. Várias vezes. E eu já revirei essa pilha duas vezes nesse meio tempo. Revirou já também. Ela tem o quê? Deve fazer uns 40 dias mais ou menos que ela foi feita. Tipo... E daí a gente fez, ela tava ali, na verdade. Daí a primeira vez veio a máquina aqui e ele revirou com a máquina pra nós, que ele já tava. Só que não foi legal, não revirou tão bem. Tipo, ele revirou meio grosseiro, assim, revirou tudo, mas foi. Desigual. É, daí a gente foi molhando, né? A cada, sei lá, tipo, a cada 4, 5 dias mais ou menos, a gente vem dar uma molhada, assim, mas meio que sentindo mesmo, sentindo. Que é impressionante tanto que esquenta mesmo, né? Tipo, é impressionante. A gente não tinha feito outras vezes, mas não tinha conseguido. Eu ouvi falar, inclusive, que a gente faz aquecimento de água, assim, com serpentina no interior do... É, composteira, acontece. Você imagina, né? Que beleza. Isso que você falou é muito bacana, assim, né? O tempo, você falou 40, 45 dias que tá, pro inverno é uma maturação que tá muito rápida. Porque no inverno demora bem mais em relação ao verão, a decomposição. Só que só esse processo, que não é obrigatório, mas você acelera o tempo de decomposição de fazer o tombo, né? Você revirar ela... Que você inverte a camada de baixo para a camada de cima e faz com que tenha mais área de contato e entre mais oxigênio, você faz com que fique mais rápido a decomposição. Não é obrigatório, tem gente que não tem disponibilidade de mão de obra, faz uma estática e não mexe mais, fica ali 90 dias, está pronto. Mas se você tiver essa disponibilidade, vai ficar pronto muito mais rápido. Tá, eu colocarei mais uns 15 dias já dá para usar, cara. Se é que já não dá para usar. Alface às vezes até já dá, né? Cara, será? Vamos coletar aqui. Daqui assim, mais ou menos? Eu acho que bem do meio aí. Quando mais do meio. Mas você vê aqui, esses brancos aqui eu acho fantástico. O que é essa coloração mais branca? O que é esses mais brancos aqui? É o que a gente quer, né? Os bichinhos, isso aqui a são, vida. São fungos, né? Já tá rico em micélio de fungo, que é o que a gente quer, vida de solo. Isso aqui é fantástico, né? Micorrizas ali, né? Dá pra ver que a temperatura ali dentro, quando mexe, a gente percebe que sai uma fumaça, né? Você tá vendo fumaça? É, a temperatura tá... Põe a mão aqui, olha como que tá quente. Ai, tá gostoso, nossa. Dormi nesses dias de geada. Já dormi aqui. A cachorrada não descobriu isso aqui, nesse dia que tava frio, a cachorrada vai começar a cavar aqui, vamos se esconder aqui no buraco. Uma coisa que dando um toque também, por que a lona é muito importante, ou cobrir? Não é por... Não se cobre a lona para fazer a compostagem. Não é por causa dela precisa cobrir para compostar, não. A lona é importante para você não lixiviar os nutrientes, não perder o que você está colocando de nutriente aqui. Porque uma garoa, que seja o próprio sereno, vai molhando e isso vai, você vai lavando principalmente o nitrogênio. O nitrogênio também, ele volatiza, né? Você perde para a atmosfera. Então é importante você deixar coberto para isso. Se deixar coberto, evita a volatilização do nitrogênio. E a lixiviação também. Perda para cima e para baixo, você evita. Mas deixar claro que o processo de compostagem tem que ser aeróbico. Tem que ter presença de oxigênio. Você não pode isolar calor e tal. Tem outros materiais, por exemplo, o bokashi, que é um outro tipo... de material que você faz, que aí tem uma forma anaeróbica, não é o caso. Tá. Pode pegar daqui? Opa, né, que bronca. E aí lá, eles vão peneirar isso aqui lá, tá? E... Nossa, tá quentinho aqui, agora hein? Agora eu tô vendo a fumaça, hein? Vamos dar um... Na verdade, o bom é a gente peneirar e mandar. Mas lá, eles vão... A gente pode passar na peneira ali mas também, eles vão tá peneirar fácil, lá também. Eles vão deixa... Nossa, ó, aqui tá... Super aqui quente. Tá muito quente, tá ótimo. Assim, muito quente, mas eu consigo segurar. Mas é um quente que é o... Na volta a gente bom, tira né? O vergalhão pra ver o vergalhão ali.
Tem formigueiro perto? Não. Ali tem um formigueiro, onde tem um levantadinho ali, é um formigueiro tá, inteiro ali. Tá longe. Tem cupim? Ah, sempre. Tem lá, mas, ali, mas tem tá ali, longe. Pra lá. Tem árvore perto? Beleza. Tá falando dos indicadores, né? O cupim é um indicador forte de acidez, né? O cupinzeiro. E de solo degradado, né? Acidez, compactação, alumínio tóxico. Tudo que tem de ruim, muito cupinzeiro é sinal que... Isso. Área degradada. É, área muito a gente degradada. Vê 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10. É um indicador que tá zoado. Uhum. Mas você vê, é que roçaram. Eu não sei como que é a samambaia aqui. Eu imagino não, que... Não, mas não tinha não, cara. Não ser... É isso que eu até perguntei, negócio de sombra e tal. Porque assim, a gente não observa samambaia no, tá. No pasto, assim, o pelo menos... O que tem no... em lugar onde não foi feito o reflorestamento? Um pouco pra lá... Tem bastante que diz que é um indicador também, é o rabo de burro, rabo né? De burro. O rabo de burro também é degradado, de acidez, de né? Acidez é. Não porque a gente está fazendo análise química. Existe uma análise que você faz que é física. Você vê material de origem, você vê compactação, você vê outros parâmetros, que não é nosso caso, que a gente vai fazer, tá? Porque reflete a degradação não só a acidez, mas compactação é um grau de degradação também, né? Uhum. Então... Pode ser por causa da compactação esses cupins. Mas vamos coletar aí, senão a gente não termina. Aqui tem sinal de... Formigueiro. É. Então aqui tem sinal de formigueiro, a gente muda... A gente Ou é cupim, ou é formiga, tem... É formiga, já formiga. Já começaram a sair, ó. Então aqui não é um lugar bom para mostrar. Idem. Uau. Tem formiga também? Tem, o rural. E abelha, atrapalha alguma coisa ou não? Só se for na sua orelha, aí atrapalha. Não, na orelha tem pernilongo que atrapalha. Sabe que tem uma série de espécies de abelha nativa do Brasil que nidifica no solo assim também, né? Sei, sei. Elas não fazem só na árvore, elas nidificam no solo também. Já vi. Então a gente reveza, faz 7 ou faço 7. Ó, tamo aí na missão também, tamo... Como 7, 7, vocês vão tirar 14 amostras, é isso? É, de 10 a 15 a gente tira. Ah, tá bom. Aí, vamos ver. Estamos representando, senão câncer, né? Só em uma, deixa todo mundo fazer academia também. Pega o balde lá. Cara, apesar de tudo indicar que não... É, no pro olho, assim, cara, não parece uma coisa que não parece que tá um solo tão zoado assim, cara. Assim, não dá pra saber, né? Falar, não é igual significa água. Nada que eu acho. Se eu olhando uma água clara ou escura. Não significa que ela é pura, né? Não significa que ela é de boa qualidade. É a mesma coisa o solo. Né? Uhum. Às vezes você pega uma terra super preta. Nossa, esse solo tá muito bom. Não. Não necessariamente. Não necessariamente, né? Por isso a gente usa, a gente fala de manejo integrado, né? Seja de pragas, doenças, seja de correção de fertilidade, que a gente vai olhar vários fatores, desde plantas indicadoras, até o relevo, até a compactação, até a cor, textura do solo, complementando tudo isso com o resultado de análise química, né? Que aí a gente junta os parâmetros para entender o porquê que está aquela condição, o que a gente tem que corrigir, né? Isso não só para fertilidade, mas para sanidade vegetal, né? Trabalhar com preventivo, planta atrativa, isca, para a última tomada de decisão é uma aplicação de qualquer insumo, né? Ô Lucas, pode contar também com o conhecimento do agricultor que já usou a terra para ver o que deu bom naquela terra? Sempre. Oba! Eu acho que... a gente tem que sempre atrelar o conhecimento empírico de quem está no lugar, prático, com a sabedoria daquele, daquele agricultor, daquela região, para você entender como foi a dinâmica do histórico da área, tá? Como foi a aptidão de culturas, o que está bem, o que não dá bem ali, em qual lugar dá bem, em qual lugar não dá bem. Você vai perguntar para o agricultor, ele está observando quem está morando no local, como que comporta o sol, onde faz sombra, onde faz sol, onde vem vento mais predominante, onde vem vento frio, onde vem vento quente, qual é a época do ano. Então, todas essas informações de histórico da área, de aptidão da área, e não só isso, mas o que o produtor deseja fazer,
é o que é, o que importa. A gente vai ser só uma ferramenta de organizar, direcionar, dar opções. Porque às vezes a aptidão de um lugar são frutas. Só que o perfil de quem está no lugar, ele odeia trabalhar com frutas, ele gosta de hortaliças. Você não pode forçar ele, a fruta vai dar melhor. Não, se você gosta de trabalhar com hortaliça, ok, vamos fazer o que você gosta, vamos adaptar as condições para você trabalhar com hortaliça. Então é muito importante você ouvir quem está no lugar antes de qualquer tomada de decisão, tá? Beleza. Bom, isso é um perfil que a gente trabalha, né, na verdade. Ouvir a regra. Ouvir as opiniões e as recomendações de quem já está manejando na terra também é importante. De repente ele plantou milho, o milho foi bem. Daí depois plantou o feijão não foi. Então, né, são plantas de comportamento diferente. Uma gramínea e uma leguminosas, uma desenvolve melhor do que a outra. Tudo isso serve também de referência para a gente fazer esse cruzamento de dados e entender a questão da fertilidade do solo, né? Beleza. Próxima. Então, Lucas, as amostras já coletadas, né? Eu gostaria que você falasse um pouquinho, né, para quem quisesse conhecer o Conexão Mata Atlântica, onde pode encontrar informações na internet, né? E se ainda existe a possibilidade de novos parceiros. Uhum. Bom, o Conexão Mata Atlântica, por ser um projeto que está no Sudeste inteiro, os editais de chamadas públicas para os projetos financiados pelo Conexão Mata Atlântica e pelo BID, pode ser acessado pelo site da Finatec, que é a nossa contratante, que é finatec.org.br. A Finatec é a Fundação de Empreendimentos Científicos e Tecnológicos, que faz essa gestão dos recursos e das pessoas. Isso é a financiadora do projeto através do recurso do GEF e do BID, né? O Fundo Global de Meio Ambiente, que passa o Banco Interamericano e faz o repasse. Então, os editais abertos, inclusive tinha um para São Francisco Xavier, tinham 10 vagas para um edital de pagamento de serviços ambientais, foi divulgado publicamente, já se encerraram as inscrições, tiveram mais uns 10 contemplados, e é tudo pelo site da Finatec, essas chamadas públicas, não é a gente que faz seleção, tá? Você passa o link, eu coloco na descrição. Eu passo o link, vídeo. Beleza. Passo sim, são editais públicos, como a gente falou, que tem critérios de elegibilidade, documentos obrigatórios para poder participar, tá? É possível consultar também os resultados das ações no site da Secretaria de Infraestrutura e Meio Ambiente do Estado, depois eu te passo o link também, que tem alguns resultados do Conexão Mata Atlântica em outros territórios, que como eu falei, tá no Sudeste, em outros estados, não só em São Paulo, e dentro de São Paulo pega toda a região do Vale do Paraíba até Vale do Ribeira, ali que vai desde aqui, São José dos Campos, especificamente para o distrito São Francisco Xavier, mas pega Silveira, São Luís do Paraitinga, Natividade da Serra, vai até Itariru, Bananal. Então, os resultados e essas ações que são por executoras diferentes, né, pode ser visto esses resultados através do site da infraestrutura, né, da Secretaria de Infraestrutura e Meio Ambiente. Depois eu passo para você, tá legal, o pessoal quiser consultar um pouquinho, tá? Mas fiquem sempre atentos às chamadas públicas dos editais que são divulgados normalmente em meios de comunicação pública. Legal. Tá bom? Então, Lucas, o que eu entendo da Conexão Mata Atlântica é para conectar os biomas e formar corredores, né? De onde que os animais podem passar, onde talvez algumas sementes possam passar de um lugar para outro. Mas existe também, isso eu estou falando como leigo, minha observação. Uhum. E eu vi alguns casos que a pessoa pode viabilizar alguma atividade econômica em cima disso, né? Em cima dessa parceria, né? E que pode ser uma complementação de renda. É verdade o que eu estou falando? Isso. E dentro do Conexão Mata Atlântica, como você falou, são de três ferramentas que existem. Então, pagamentos de serviços ambientais, cadeias de valores sustentáveis e certificações. O principal objetivo, na verdade, dependendo da ferramenta, é a restauração do bioma Mata Atlântica. Através da mudança do uso do solo, e uma das ferramentas te dá um subsídio para produção de cadeias de valores sustentáveis. Uhum. Então, por exemplo, aqui nos Trevisan, eles são contemplados dentro do plano de ação deles para estruturar o viveiro de mudas e a produção de mudas nativas deles. Além disso, todo o aporte, na verdade, das mudas veio através de um edital de doação de mudas
foi através da Secretaria de Infraestrutura e Meio Ambiente também. É, então, o que eu quero dizer? As cadeias produtivas que existem são sempre voltadas a ter um impacto menor possível no bioma. E ao contrário, que você possa atrelar produção e restauração. Legal. É através então tem essa intenção de atrelar a produção. Perfeito. Essa é a ideia. Ah, tá. E não só na parte de produção vegetal, né? Eu reforço até a parte animal. A gente faz um trabalho de formiguinha, mas tentar mudar a forma de manejo das pastagens que existem hoje. Normalmente são pecuárias extensivas, sem manejo, com um pasto degradado, e que vai degradando o solo e o pasto a longo prazo, tá? Uhum. Então, uma das ações, a gente fez uma oficina recente de pastagem rotacionada, né? Chamado pastoreio racional voisin, ou pastagem rotacionadas, utilizando piquetes e eletrificação rural. Com os capins tradicionais mesmo. Com capim tradicional mesmo, braquiária. E aí, claro que a gente com o tempo vai fazendo a inserção, de acordo com a aceitação do produtor, de outras espécies, de ter uma pastagem estratificada, né? Com leguminosas, não só apenas gramíneas, e outras gramíneas com maior valor nutricional, às vezes. É, vale reforçar que só de você ficar, por exemplo, 28 dias com um animal sem voltar no mesmo piquete, você já quebra o ciclo de inúmeros ectoparasitas, como carrapatos, alguns problemas de verminoses que dão animais, né? Não é minha área, eu não sou veterinário, mas com a prática a gente vê esses resultados, além de você não ir cansando o solo. Um animal, diariamente, no solo você vai compactando, você vai gastando a torceira de pastagem, então isso dá diversos efeitos, que aí você começa a ficar com o solo exposto, dá processos erosivos, vai assoreando cursos d'água. Então, só tem vantagem na rotação. Só tem vantagem na rotação, né? Então, só que isso é uma quebra cultural de paradigma. Porque você não faz essa mudança. É, porque eu vejo o povo esgotar e na hora que esgotou, ele vai pensar onde, será onde que eu vou botar o gado agora? É isso. Então, a gente faz um trabalho de formiguinha, de acordo com a aceitação dos produtores, com esse principal objetivo: restaurar a Mata Atlântica. Se der para atrelar a produção, melhor ainda, fonte de renda, né? Legal. Tá bom? É isso aí, Lucas. Obrigado. Obrigado, Leandro. Valeu, Chico. Leandro ficou aí cuidando do Tom, né? Obrigado, né? Até a próxima. Quem sabe a gente vem aqui para quando vocês fizerem a interpretação da análise. Perfeito. Tá bom? Legal. Beleza. Valeu, falou. Chico. Obrigado. Lucas, então, a gente já tinha terminado o vídeo, mas eu esqueci que ainda tinha sementes de... Adubos verdes, então. Você veio presentear a turminha aí. Opa, então assim... Vou mostrar aqui, então. Tem algumas... A gente trouxe algumas espécies de adubos verdes aqui. Tem foco em leguminosas. Então, o que são os adubos verdes, né, em primeiro lugar? Os adubos verdes são espécies que... Através da fixação de bactérias nas raízes deles, umas bolinhas que são colônias de bactérias, essas bactérias elas pegam o nitrogênio do ar e transformam numa forma de nitrogênio disponível para a planta. E eles fazem isso nas raízes dos adubos verdes, né? São diversas espécies. E aí com isso, você aduba o solo, você mantém uma cobertura de solo permanente e aduba. Além de estar descompactando também, porque tem algumas raízes dessas que são pivô, então ela descompacta bem. Então só traz benefícios ao solo, os adubos verdes. Tem um momento que isso aí tem que ser incorporado no solo, é isso? Tem, perfeito. Então assim, existem adubos verdes de verão e adubos verdes de inverno, tá? O que eu estou trazendo aqui são adubos verdes de verão, porque já passou a época de semeadura do adubo verde de inverno, que é ainda no final das águas, ainda abril, você ainda consegue fazer plantio. Abril até maio. E a leguminosa também? Tem leguminosas e gramíneas. Ah, tem gramíneas. Tá? Então, o exemplo aqui de espécie de inverno, o nabo forrageiro, por exemplo. É uma espécie de adubo verde que você planta no inverno. A aveia preta, aveia branca. Milheto. O milheto, você pode... É mais verão. Tá. Né? Só que tudo muda se você tem irrigação. Porque a questão não é a temperatura, a questão é a água, essencialmente. Principalmente. Assim. É claro que condições extremas, eu falo depende, porque se você está aqui é muito frio, então tem espécies que esquece, não vai plantar de verão, não vai sobreviver. O nabo forrageiro e a aveia são de inverno, não só por água, mas eles toleram baixas temperaturas. Saquei. E aí aqui o que eu trouxe já são adubos verdes de verão.
que a ideia é ser semeados aí no final de setembro, começo de outubro, quando começam as águas, principalmente em áreas degradadas, tá? E aí a gente troca sementes, Thiago, Rodrigo aqui já, a gente já fez umas trocas de sementes, vira e mexe algumas sementes, eu passo para eles, a gente faz essa troca. Eu acho que é um bem valiosíssimo, né? Sementes. Uhum. Então são várias espécies. No caso, essas sementes aqui, elas estão com cinza, que é uma forma de conservar e tirar a umidade das sementes. Você evita que dá doença e até algumas pragas, principalmente caruncho. Então a gente mistura com cinza. E aí, qual que é o ponto de corte, né? Você pode semear elas a lanço, você pode semear em linha, depende do seu foco. Pode semear separadamente, pode separar em... semear em conjunto. O importante é você saber o que você quer. Se você só quer adubar, adubação verde mesmo, cobertura de solo, você deixa vir e no auge do florescimento, que é quando a maior parte do nitrogênio está fixado, você ou roça ou incorpora aquilo no solo. Você vai estar fazendo tudo que fixou voltar para o solo. Auge da floração. Auge da floração. Porque tá. Não que ele não fixe nitrogênio e nutrientes quando... ele produz a semente, mas ele usa parte dessa reserva para produzir semente. Então, se seu foco é produzir semente, porque semente de adubos verdes você acha comercialmente, mas não é barato, você pode produzir as suas sementes para a próxima safra. Então aqui, ó, nós estamos com quatro espécies. A gente trouxe aqui o feijão guandu, que vocês têm ali. Esse é o guandu anão. Feijão guandu anão. Menorzinho, né? Menorzinho. A gente trouxe aqui a crotalária. E a gente tem aqui a mucuna preta. Cuidado com a mucuna preta, né? A mucuna preta, ela é bem agressiva. Não sei se vocês já plantaram, trabalharam com ela. Vou deixar um pouco com vocês. Mas ela é muito agressiva. Então, tipo isso aqui, ó. Se ela tiver lugar para ela se madurar e tal, ela vai se amarrando e... ela sobe em tudo. E ela é boa para depois, para incorporar ela, é... uma boa adubação daí também. Adubação verde, fixa nitrogênio, ela dá bastante biomassa, né? Dá bastante folha. Ela pode servir como uma alternativa para auxílio no controle da braquiária, porque ela vai ter um crescimento vai sombrear. Ela vai fazer uma biomassa muito grande e cobre a toceira de braquiária, né? Então pode ser uma planta boa de uso para controle mucuna. De... mucuna preta. Mucuna preta. Existe a mucuna cinza também e uma mucuna rajada, que não é o caso. Mas é isso, você quer acabar com a braquiária, antes tem um banco de semente de mucuna, do que ficar tirando toceira de braquiária. Né? Mas cuidado onde você vai plantar, porque se você plantar nas entrelinhas das árvores, puta, elas vão abafar a árvore. Você pode até matar a árvore. Então só cuidado onde você vai plantar ela. Vai matar se a árvore estiver pequena ainda, é isso que está falando. Isso. Ou em desenvolvimento. Desenvolvimento. Ela abafa a brotação das árvores. Né? Existe mais uma, que eu trouxe algumas para vocês, mas eu acho que vocês tinham aqui também. Eu trouxe aqui essa daqui é a colheita lá de casa. Feijão de porco. A gente tem um tanto aqui, mas é bom misturar, né? Um pouquinho assim. Essa é fantástica também, cresce bem e ela produz muita semente assim, né? Você consegue fazer um... Tem feijão de porco maior que esse, já vi? Sim. Aquele sim. Rosa, assim. Tem um avermelhadinho. Isso, rosa, é. Né? Tem. É paeira, gente. E aí o que acontece? O feijão de porco, ele é tóxico, tá? As sementes. Então não é aconselhável. Ele funciona igual a mandioca brava. Você pode até comer, mas você vai ter que trocar a água inúmeras vezes, a água de fervura dele. Eu não aconselho comer feijão de porco, tá? Tem um monte de feijão aí, come feijão que vocês conhecem. Não se alimente de feijão de porco, tá? Ele é tóxico até para animais também, então cuidado, os piqueiros e tal. Excesso de proteína, alguns fitatos, umas moléculas que ele tem assim, que não é nem um pouco palatável, sabe? Tipo, vai dar azia, vai dar dor de barriga, vai acontecer alguma coisa. Mas você percebe na hora que você bota desejado. Na boca já? O sabor forte, né? Sabor característico forte. Do sabor forte. Assim. Então, para as pessoas que são mais sensíveis com alimento, por exemplo, quem tem alergia a amendoim, essas coisas assim, tem que evitar chegar perto disso aí, porque ele pode dar reação mesmo. Tá. É isso aí, Lucas? É isso. Então beleza. A gente vai fazer as trocas aí com eles. Tá bom? Belezinha. Ô Thiago, você falou de um feijão que a gente vai experimentar hoje, é verdade ou você estava brincando? Não, é verdade. A gente plantou, fez a colheita e daí eu só não sei se
Não sei se ele é gostoso. Ele é comestível, claro, né? É brincadeira que a gente não sabe se ele é comestível, mas a gente ainda não tinha preparado ele, não. Ah, então tá. Esse vai ser o paladar que você vai experimentar a primeira vez. É, vamos ver se é gostoso, né? Eu ia perguntar se você deu pro seu filho, porque se você tivesse dado pra ele, eu ia comer. Não, o Tom não vai poder comer, não. Então não sei se eu quero também. Tô brincando. Não, vamos comer todo mundo junto. Legal, gente. Agora vamos comer o almoço do Thiago. Opa. Opa. Tudo feito aqui, hein, Chico? Opa, tudo produto da terra? Menos o arroz. O arroz a gente não plantou ainda. Ainda. O feijão, o resto, a salada toda, a mandioca. Legal. Tudo que... Beleza, então bom apetite pra nós, né? Aí, é isso aí, ó. Valeu, Chico. Aí, ó. Ó, o Tom já tá aqui, tá esse mandando bala. Tá. Que beleza, hein? Tá gostoso, filho? Olha que gostoso.